Boa tarde, bem-vindos à transmissão em direto do jogo que opõe o Sport Clube União Torriense com o Clube Desportivo de Mafra. Uma tarde chuvosa e com muito vento. Vamos ver de que maneira é que os jogadores se vão adaptar a estas condições climatéricas. O Torriense vem de uma vitória em Riachos, a primeira vitória do campeonato contra o Atlético de Riachense. O Mafra vem do empate pouco esperado em casa para as aspirações do Mafra, que é sem dúvida a subida, vem de um empate com o Sertanense. E hoje o Torriense, sétimo classificado, vai tentar bater o Mafra. É um derby aqui da região oeste, duas zonas muito próximas, dois clubes com orçamentos bem diferentes. O Mafra tem aspirações claras de subida, o Torriense tem objetivos menos definidos para esta época, mas conseguiu reunir um grupo de jogadores de ótima qualidade e os jogadores estão a começar a ganhar entrosamento. O Torriense tem feito também algumas contratações de última hora que vieram reforçar o plantel. Vamos então para a segunda parte da partida. Ataca o Mafra através do Ruca, a dar para o 23, Alisson, o brasileiro. Está num contra um com o Honrado, a dar para o 47, o Varão. A deixar para a direita do Mafra, o Oliveira. Dá para o Luís Carlos, que agora ocupa a posição que ocupava o Ang. Oliveira no cruzamento. Muito bem, Denis. No primeiro poste, a cortar para fora de cabeça. Canto para a equipa do Mafra, primeiro canto da segunda parte. A ser batido pelo homem que bate as bolas paradas, o Ruca. Continuam os jogadores do Torriense a aquecer. O Torriense tem todos os jogadores nas imediações da área, ou dentro da área, a defender os cantos do Mafra, que é muito, tem uma equipa muito alta. E a primeiro gol da partida, a ser marcado pelo Varela. Pareceu-me ser o Varela. Tínhamos alertado para a perigosidade deste jogador, o ponta de lança, para marcar o primeiro golo da partida. O Mafra vai ganhando logo no início da segunda parte. Este avançado a cimentar a sua posição de melhor marcador desta Série F da segunda divisão. A marcar aqui em Torres Vedras o primeiro de cabeça. A equipa do Mafra foi superior durante este jogo. Teve a sorte de chegar ao golo no lance de bola parada, através de um canto. E o árbitro dá por concluída a partida. O Mafra conseguiu a vitória aqui em Torres Vedras, uma vitória importantíssima para o Clube Desportivo de Mafra, que assim vai chegar aos lugares cimeiros da classificação. Os objetivos do Mafra são claramente a subida e parece-me que tem uma equipa bastante forte e competitiva. Tem ótimos jogadores no banco de suplentes, tem um plantel bastante forte, vasto, boas soluções. Física e tecnicamente é uma equipa muito evoluída. O Torriense talvez à procura ainda na sexta jornada do melhor entrosamento entre os jogadores. Na equipa do Torriense, o Kleber, o guarda-redes, ainda assim fez uma ótima exibição. Na equipa do Mafra, o ponta-de-lança Rui Varela foi o melhor jogador em campo, muito bem acompanhado por Léo. Ofensivamente o Mafra esteve muito bem. Os centrais estiveram muito assertivos também, tanto o Godinho como o Sandro
o Sandro, o guarda-redes Godinho, não teve praticamente trabalho durante o jogo. Os jogadores do Torriense agora conferenciam entre si. O Torriense na próxima jornada vai jogar contra o Ribeirão, vai ao norte do país na terceira eliminatória da Taça de Portugal. Esperemos que consiga arrancar lá uma vitória.